Pessoal, vocês estão vendo a situação lá do Rio Grande do Sul, né? E eu tô fazendo uma campanha aqui, uma vaquinha para ajudar um dos nossos seguidores que acabou perdendo tudo na enchente, tá? E também para ajudar instituições lá do Rio Grande do Sul, né? Principalmente a que cuidam dos animais que estão sendo resgatados, estão precisando de remédio, ração, entre outras coisas, tá? Então você que puder contribuir a partir de 10 centavos, tem um QR Code aí na tela, ou nesse Pix que tá aparecendo aí na sua tela, né? Ou no link da descrição, tá? No final, depois de tudo arrecadado, eu vou prestar conta para vocês aí de todos os valores e para onde foi doado cada coisa, beleza? Um abraço e conto com a colaboração de vocês. Fala pessoal, começando mais um vídeo no Quebra de Rotina. Vou trazer para vocês previsões da nossa querida Bianca Sensitiva. Espero que vocês gostem e acessem o canal dela no link da descrição. Roda o vídeo. Ah, para que serve isso, Bianca? Por que você passa? Esse é um perfume não agrado que é dado à minha entidade cigana, né? E toda vez que eu sinto que a energia dela está próxima a mim, né, principalmente nas vidências, quando eu vou trabalhar com previsões ou nas cartas, eu gosto de trazer a energia dela, passar um perfume na imagem, jogar aqui uma espirrada na mesa, para sentir Bacana. essa energia de quando ela vem, né, em terra, quando ela incorpora, ela usa esse perfume, né? Então, é trazendo a energia dela viva, sabe, junto ao meu lado. Sim, legal. Inclusive estão falando aqui, ó, Judite, gostei da abertura, ó. Gostaram de mostrar você aí perfumando a cigana. Oh, meu Deus do céu! Oh, Aí. tchau, Leo! Salve, povo cigano! Aí temos a Maria Luísa, que tá meio perdida aqui, que ela mandou uma pergunta. Ela escreveu: Oi, Lene, estou muito triste, perdi o trabalho hoje. Ô, Maria, a live hoje não é da Lene, não, é da Bianca Sensitiva, tá? Sou Bianca Sensitiva, não é da nossa amiga Lene hoje. Sim. E bom, antes da gente começar aqui oficialmente a nossa live, aquele recadinho, tá? Você que quiser participar, mande agora mesmo a sua pergunta para a live da Bianca Sensitiva e participe. O CNPJ é esse que está aí na tela, tá? E você vai poder estar tá enviando aí no WhatsApp 17991 98 o seu comprovante, juntamente com as suas perguntas. É uma por R$ 25 ou 3 por 50 ou 5 por 100. Aproveite essa promoção que além de estar aí tendo a sua pergunta respondida, você ainda estará nos ajudando aqui no canal e nos projetos da nossa querida Bianca Sensitiva, que já está ali, ó, preparada com o baralho para responder vocês, tá? Então as informações estão aí embaixo da Bianca também, enquanto ela fala. E aproveita, você que está com aquela dúvida sobre saúde, relacionamento financeiro, problema amoroso, problema, algum exame que você vai abrir aí, ou algum ente querido que já partiu, é só mandar a sua pergunta. E a Bianca estará te respondendo, tá? Então mande agora mesmo, não durma com aquela dúvida. As informações estão aí na tela, tá, pessoal? Mais uma vez, para você que quiser copiar as informações e participar da nossa live. Não é isso, Bianca? Exatamente, gente. Boa noite a todos, meus seguidores. Hoje eu tô incomodado com meu cabelo, que eu tô me sentindo Adamastor Pitaco. Quem é meu Quem que querido? é? Quem que é, Adamastor? O Adamastor Pitaco, ele tinha metade do cabelo crespo e metade do cabelo liso. E eu tô me Ah. sentindo assim, porque eu não fico progressiva, porque eu tô querendo passar por uma transição, voltar com cacho no meu cabelo, né? Porque meu cabelo tá muito fraco caindo, e agora eu tô me sentindo, sabe quando você tá se sentindo rebelde, que eu acordei Aham. hoje? Parece Sou que ele não rebelde. assenta, né? Ele tá que ele não assenta, sabe? Aham. Eu vou até ver aqui quem é o Adamastor Pitaco, agora fiquei É, curioso. depois você vê, ele tem metade do cabelo crespo e metade do cabelo liso. Ah, Ele é eu amigo. lembro do personagem que ele fazia. Você lembra do personagem que ele fazia? Ele era Lembro. comediante, ele era muito engraçado, fazia um papel muito legal. É, boa noite, meu povo, gratidão a todos. Hoje nós estamos chegando um pouquinho atrasado porque eu estava dando uma de vizinha fofoqueira, gente. Estava aqui dando uma curiada na rua. É isso aí. Bom, mais uma vez, a galera que quiser participar já sabe como. Nós vamos trazer agora aqui umas previsões que eu queria comentar com a Bianca sobre o um assunto que é, infelizmente, o assunto do momento, que é o que está acontecendo lá no Rio Grande do Sul. E em breve a gente começa a responder vocês. Bianca, você pode fazer um apanhado geral? Eu sei que são coisas que você já tinha previsto, inclusive nas nossas lives, né?
mas eu queria que você dissesse aí o que que ainda vai acontecer, se isso pode se espalhar para outros lugares do Brasil, qual foi teu levantamento? Então, aqui eu trabalho muito com a minha caneta na mão, né, trazendo a energia do lugar. E hoje, a hora que você me perguntou à tarde se a gente poderia falar sobre o Rio Grande do Sul, eu já comecei a pegar toda essa energia, porque como o contato é de lá para cá, é você que busca essa transmissão, né, essa conexão espiritual, e a gente tem que, às vezes, até esperar um tempo para ter uma resposta do que a espiritualidade manda, né? Então, a espiritualidade, ela me falou assim, ó, primeiramente, eu quero falar de uma forma o porquê, o que vem acontecer, uma tragédia tão grande num lugar desse, qual é a explicação da permissão do Criador, da permissão de Deus, ver tanta família na angústia, na tristeza e no sofrimento, que é o que está acontecendo hoje lá em Rio Grande do Sul, né? Então, assim, ó, a espiritualidade como resposta, ela fala o seguinte, que ali está tendo um karma coletivo muito grande, tá? De desprezo, de angústia, de ganância, de muitas pessoas que moram nessa região do sul, tá? Pessoas que trazem dentro dela, tá? Algumas inseguranças, algumas tristezas, alguns bloqueios, alguns karmas. Então, essa cidade, o sul, Lajeado, tá? E tem mais uma cidade que eu não me lembro o nome agora, por fim, porque eu estava até mesmo nessa conexão, e por fim eu perdi esse nome que a espiritualidade me passou, mas depois eu vou tentar, porque tem mais uma cidade fora Lajeado e até mesmo o estado do Rio Grande do Sul ali, Porto Alegre. Não é Canoas, não? Não, não é, Carlos, é outro nome. É um outro nome que a espiritualidade me passou. Só que quando a espiritualidade ela passa, às vezes ela passa como um relâmpago. Você entendeu? Uhum. Então ela te dá aquela mensagem e se você não for, vamos dizer assim, atento, você acaba passando. Tá? Então foi o que aconteceu comigo. Eu não estava atenta no momento que a espiritualidade me passou. E como ela me passou várias mensagens ao mesmo tempo sobre Rio Grande do Sul, eu não consegui escutar perfeitamente o nome da terceira cidade. Mas ela falou sobre Lajeado, tá? Onde a espiritualidade me trouxe o seguinte, que ali passou por um karma coletivo muito grande, porque precisava até mesmo ter esse acontecimento para trazer um livramento no futuro. Acontecimentos que a espiritualidade sabe o porquê do destino. Ali também em Lajeado, tá? Vai acontecer, infelizmente, mais chuvas, tá vindo a trazer mais tragédias, tá? Principalmente nos próximos 13 dias, o espiritual fala. Tá? A espiritualidade também fala sobre ali na cidade de Porto Alegre, estado, tá? Eu não sei localizar muito bem, porque eu não sou boa de geografia, tá, gente? Eu tô falando o sentido espiritual, que me veio espiritualmente. Porto Alegre, a espiritualidade fala também sobre novas tragédias vindo nos próximos 9 dias. Tá? Então, muitas pessoas que tiverem em estado de risco, em lugares que estão assim, até mesmo a um olhar de acontecer algo, de vir a trazer um desmoronamento, porque eu vi um desmoronamento muito grande, tá? E eu vi pessoas muito humildes, eu vi casas muito humildes, eu vi casas sem rebocos, tá? Eu vi lugares que tinha muito barro, eu vi lugares que tinha rua de terra, tá? Eu vi lugares que tinha rede de esgoto, em lugares que não eram apropriados, tá? Então a espiritualidade falou muito sobre Porto Alegre, tá? Numa área muito restrita acontecendo. Então eu estou trazendo com riqueza de detalhes o que a espiritualidade me passou, tá? E me falou muito, tá? Me falou muito em Porto Alegre, tá? Sobre uma pessoa, me falava muito sobre esse nome. A espiritualidade falou 3 vezes esse nome no meu ouvido, Dulcinéia, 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 tá? E é alguém que está com espírito de liderança, alguma ONG, ou ela está correndo atrás de ajudar pessoas, tem alguma coisa ligada a essa mulher, tá? A Porto Alegre, ou é um espírito que passou também de luz, trazendo uma mensagem como uma mensagem de socorro e buscando até mesmo espíritos socorristas para poder amparar o lugar,
essa mulher, ela precisa estar atenta em alguma situação também que vem acontecer aí nos próximos 12 dias, tá? Em Rio Grande do Sul, o espiritual fala que terá um karma coletivo muito grande vindo também com fogo, que isso foi com água, tá? Mas ainda vem um presságio negativo com fogo, com queimadas, explosões, tá? Em Gramado, tá? Em Gramado vai ter uma explosão, em Gramado vai ter uma tragédia com comoção nacional, a espiritualidade fala. Ai. Dá aquele choque, tá? De acontecimentos, de buscas, de previsões, que são, infelizmente, Carlos, muito pesadas. Eu sou uma médium que eu não gosto de trazer muito notícias negativas. Eu não sei se muita gente já percebeu, tá? Mas como vem tudo acontecendo, né, nessa forma, nesse movimento, eu falei, eu alertei lá em 2023 várias vezes sobre ponte, lembra? Sim, sim. Eu alertei sobre Rio Grande do Sul, alertei sobre Santa Catarina. Eu não sei se foi para alguém que frequenta aqui a minha casa que eu cheguei a falar a cidade de Lajeado, você acredita? Ah, você chegou a falar. Eu cheguei a falar aqui em casa para alguém, para algumas pessoas que frequentam a minha casa, eu cheguei a falar, não sei o porquê, Lajeado. Mas eu não falei assim no intuito de acontecer uma tragédia. Eu falei como se tivesse vindo alguma mensagem. Eu escutei o nome da cidade, mas eu não fiquei entendendo, ainda fiquei pensando Lajeado. Quando eu escutei o nome da cidade, que foi uma das cidades afetadas, que tem a ponte, eu falei, poxa, era uma mensagem da espiritualidade sobre lá o que estava acontecendo. Só que tem hora que a gente é tão leigo, porque o espiritual ele é muito rápido, é que nem eu estou falando, Carlos, que nem eu estou falando para todos vocês. O espiritual ele é um relâmpago. Tá? Sim. Ele vem como uma força muito forte. Tá? Ele vem, ele te traz a mensagem. Se você não é um gravador, para você captar tudo aquilo ali que ele está trazendo naquele momento, porque ele pode te trazer uma linha, ou ele pode te trazer 70 linhas em um raio, na dimensão de um raio. Você entendeu? E você que tem que estar ligado, esperto, firme, né? Com a sua firmeza, para poder trazer isso para você. Não que eu não estava com a minha firmeza bem, graças a Deus, eu sempre estou com a minha firmeza, com o meu ori, sempre cuidando do meu sagrado, firme. Só que a espiritualidade, é que nem eu estou falando, ela, às vezes ela é muito rápida, ela traz uma mensagem muito rápida. E às vezes a mensagem acaba trazendo que a gente capta algumas coisas e algumas coisas não. E a mensagem, ela trabalha muito também como você conseguir montar um quebra-cabeça. Você tem muitas das mensagens que vêm do espiritual, você tem que ver a mensagem, montar para você conseguir entender, tá? Por isso que muita gente até trabalha com ciclos de 7, 14, 21. Por quê? Porque são ciclos que vão se abrindo e trazendo peças a ser montadas, para você ter o entendimento daquilo, ter um fundamento aquilo que você está falando, aquilo que você está buscando, tá? Porque a espiritualidade, ela não é só você olhar também, sentir e falar. Tá? Porque o espiritual, quando ele fala sobre alguma tragédia, sobre algum acontecimento, a intuição que ele traz, a premonição que ele traz daquilo que está por vir, tá? É algo que é para alertar, é algo que é para trazer livramento. Por quê? Porque muitas pessoas hoje viram as costas para o espiritual. Tá? Às vezes, muitas pessoas ali que estavam em zonas de risco, poderia sim ter sido avisadas, poderia ter sido recebido um comunicado. Como que não? Muitas pessoas nem sabiam, nem imaginavam que ia ter as suas casas, as suas vidas debaixo d'água. Então, a espiritualidade, às vezes, ela trabalha de uma forma que é para você aprender com a dor, evoluir, crescer de uma maneira melhor. Ali no Rio Grande do Sul, infelizmente, vem acontecendo muita tragédia, porque em volta tem muita coisa, infelizmente, que a espiritualidade vem cobrando. Tá? Faz tempo que a espiritualidade vem passando por ali, trazendo algumas cobranças kármicas. Tá? Infelizmente, as cobranças kármicas que vêm em cima de um Estado, ela se torna coletiva, porque não é só uma pessoa que está ali. São milhares de pessoas que moram ali naquele Estado,
e acabam sofrendo junto ao merecimento e ao fundamento daquilo poder acontecer. Sim, com certeza. E o pessoal tem perguntado bastante, Bianca, se tem chance disso acontecer em outras partes do Brasil ou até mesmo se espalhar lá, né? E a coisa piorar. Quais são as perspectivas de melhora agora, de agora para frente? Ó, ou de piora, né? Infelizmente, né? Como a gente está falando aí, infelizmente, de algumas previsões não muito positivas, tá? Tem previsões que vêm, sim, trazendo água, trazendo enchente, trazendo perda, trazendo, infelizmente, desencarne coletivo para o Paraná. Ah, lá também vai ficar feia a coisa? Lá a coisa também vai ficar feia, ligado à água. Ubatuba, tá? Esse ano também vai ter novamente tragédias em Ubatuba, a espiritualidade fala. Tá? O espiritual tá pegando lá no meu chakra coronário, tá? Pegando a dor de cabeça que dá. O que, que é isso, Bianca, o chakra coronário? Explica aí pra galera. Chakra coronário é quando você recebe uma mensagem que é negativa, uma mensagem dolorosa, ela afeta os seus chakras, ela desalinha, né? Entendi. O seu equilíbrio, né? Porque, infelizmente, a tragédia não é coisa boa. Ela vem cheia de obsessores, ela vem cheia de cobranças, ela vem cheia de karmas, tá? Então, quando um médium, ela capta uma energia dessa, ela não vai captar uma energia dessa pra sorrir, pra ficar reganhando, dando risada, tá? Infelizmente, é uma energia que sangra a alma pro médium, tá? Por quê? Porque é uma energia pesada, não é uma energia que o médium quer buscar, não é uma energia que o médium quer canalizar. É uma energia que o médium está buscando, sim, orientação para ver o que está por vir, tá? Mas não é uma energia que o médium vai estar ali se sentindo bem naquilo que ele está se sentindo. Que nem eu estou me sentindo super mal de falar, porque eu estou sentindo o que vai acontecer. Eu, como eu sou uma médium que eu consigo enxergar também, eu vejo pessoas soterradas, então não é legal as visões. Entendi. São visões que deixam a gente... emocionalmente abalado, emocionalmente abatido, suga muito a nossa energia, leva embora, infelizmente, muitas coisas prósperas que a gente tem por nós, porque é assim, a gente é o que a gente acaba pensando e gerando, né, Carlos? Então, quando a gente busca tragédias que estão no destino de acontecer em certos lugares, tá, a gente acaba, vamos dizer assim, aproximando. Você entendeu? Eu acredito que aproxima. Por quê? Porque você está canalizando aquilo para vir. Você entendeu? Será que vai acontecer? Será que vai acontecer? Porque você está numa pretensão que aquilo venha para vir acontecer. Tá? Então, é assim. Mas como médium, eu passo o alerta para o Paraná, para Ubatuba, Ilhéus, Bahia, vai acontecer alguma coisa em Ilhéus. Tá? Ilhéus, Bahia, vai ter algo muito grave, muito intenso, de muitas lágrimas, de muita tristeza, de muito choro, tá? Outra cidade, Porto Seguro, tá? Chuva intensa, alagamento, tá? Vai ter até mesmo prédios de beira de praia. Bom, amigos, se vocês gostaram do vídeo, eu vou pedir um único favor. Deixa um like, inscreva-se nesse canal, vão lá no canal da Vidente, eu sempre deixo o link na descrição. Um grande abraço a todos e até a próxima! Você já conhece o canal do Vidente Rodrigo Tudor? O link está aqui na descrição ou através desse QR Code. Ele que é conhecido como guru sensitivo e um dos mais influentes espiritualistas no meio dos famosos. Conheça agora mesmo o canal do Vidente e agende a sua consulta pelo contato que aparece na tela.